Trivia, adivinha a palavra. Dica número 1. Dica número 2. Não esqueça de se inscrever e deixar o seu like para não perder nossos jogos de trivia e curiosidades. Terceira dica. Você adivinhou a palavra? Se não, você pode ver a resposta nos comentários. Muito obrigada por ver este vídeo e até a próxima!